Gente, estamos aqui na Praia do Pina, mais conhecido como Buraco da Véia. Eu não sabia, tá? Fogo no buraco. Vamos hoje fazer umas brincadeiras. Tá começando agora o Gerson Verão. É, não tem vinheta, a gente não tem nem a canopla. A canopla aqui no microfone, cadê? É o programa piloto, mas eu vou perdoar. Mas na próxima, por favor, tá? E aí, pai, sua esposa, é? É, sim. Tudo bom? Tudo bem. Ainda bem que é sua esposa, porque aqui na praia é um traindo o outro, é o povo vindo pra cá escondido, por isso que eu perguntei logo, né? É, só bagunça. Pede pra deixar o like aí, ó. Ah, sim, é o like. Qual que fala o quê, cara? Então, o que é que você acha se seu filho usar esse like? Like ele... Bom, like ele... O que é o like, cara? Você ficaria chateado se ele usasse o like? Você tem filho? Não. Tá, se você tivesse um filho, o que é que você acha dele usar like? Eu não sei o que é like. Então beleza, é isso, gente. Eita, o negócio aqui tá bom, viu? Oi, tudo bom? Tudo bem, boa tarde. Bom dia. Posso sentar aqui? Pode. Rapaz, precisa disso tudo? Precisa. Tá bom, topless, tô me sentindo em Cancún aqui. Topless não. Ui! Topless sem biquíni, né? E aí, o que é que tá achando aí da praia? Tá bom? O sol tá gostoso pra pegar um bronzezinho. Tá ótimo. O que é que tu tá achando aí? O porquê Buraco da Véia? Me falaram ali, mas eu não sei porquê. Por que maninho Buraco da Véia? Não sei, fala só. Por que Buraco da Véia? Porque é melhor, né? É melhor, né? Eu acho. Então tá bom, então beleza. Boa praia pra você, viu? Obrigada. Tchau, tchau, gente. Vamos por aqui pela... Pra que escada? A gente pode pular aqui nas pedras. Joga a bola aí. Tá começando, gente, mais um vídeo. Ai, que é isso, que é isso. Tamo junto, vai lá. Assista aqui, tu comer. Tu... É, coisando uma mini casa, aí os caras vêm coisar os móveis. Aí é pequenininho. Entendi tudo, beleza. Então vamos chegar ali, tá? Oi, tu me segue. Tudo bonzinho? Dá pra baixar só um pouquinho, por favor? Faz essa merda! Como é seu nome, rapaz? Adson. Barbeiro aí, mestre. Barbeiro? Barbeiro. E o seu? Hamilton. E o seu? Cauã. Fantasma. Fantasma. Então, vocês estão pra fazer uma brincadeira comigo? Sim. Chega aqui vocês quatro. Tá na praia pra se molhar, meu filho. Vem, vem. Vai começar hoje a batalha de rima. São os gordos contra os magos. Vem pra cá, vem pra cá. Como é que vai acontecer? Eu vou botar aqui uma base. Ele é durinho, né? É, mas tem que treinar, né? Vão ser três rounds, tá? Eu acho que é três. Um contra o outro. Quem for melhor vai ganhar o prêmio. Fechou? Fechado. Diz uma coisa, o senhor... Vá, faça aí sua campanha política aí, tá chegando, ganhou agora, né? E aí, como é que tá a política lá? Rapaz, devagarzinho. Rapaz, devagarzinho. A vozinha tá boa, né? É cigarro. Vai chegar a política e tomara que chegue pra gente começar a votar. Agora, seu Lula, porque o senhor tá querendo liberar aí a... Rapaz, não sei que negócio é esse que ele tá resolvendo esse negócio. Ele tá querendo liberar, é? Você não tem medo de levar um processo no seu rabo? Mas por que tá querendo liberar? Hein? Não sei por que ele tá querendo liberar esse negócio. Mas não concordo, não. Não concordo, não. Só me desculpe. Bom, gente, vamos fazer aqui, ó, a batalha de rima que vai começar. Primeiro, quando eu perguntar o que é que vocês querem ver, todo mundo responde... Sangue! Só eles, só a torcida, beleza? Vão ser, ó, quatro vezes de cada. Ele manda, tu responde. Ele manda, não. Ele vai mandar primeiro, né? É. Pode ficar de frente pra lá, pode ficar de frente pra lá.
Manda pesada pra ele, que ele vai te estraçalhar. O que é que vocês querem ver? É, eu sou o Topinha, que considera você é meu irmão e é meu brother e gosto de você. Mas se você ficar de coxa, eu vou lhe comer. Mas que porra é? Eu tava esperando mais, Otário. Meu irmão, meu amigo, essa não colou, que eu vou te dizer o quê? Tu se ferrou, você é um toba desagitado, é um mestre de fumaça, por quê? Hein? Hein? Tá acabado. Essa parte é só uma parte que você começou, agora eu vou dizer o que eu vou começar. Eu não precisa falar com isso, porque agora eu vou te carcar. É o que tu falou, né? Eu não concordo com um negócio desse, não. Não concordo nunca. Obrigado aí. Não tem mal o que falar, mano. Dá outra vaga pra outra aí falar aí. Obrigado aí. Obrigado, meu chefe. Tudo bom, gente? Como é seu nome? É Keila. Keila aí? Laís. Apocalíptica. Apocalíptica, né? Deixa eu sentar aqui no meio de vocês, posso? E aí, o que é que vocês estão achando da praia hoje? Vocês duas estão sozinhas aqui, então? Viva, né? Dele finado. Graças a Deus. É isso que conta, né? Tá vivendo. É verdade. Cadê o marido, o namorado? Ah, não. Quero levagar, não. Mas não. Já cansei, não. Me conta mais dessa história aí. Porque como é que tu levou o Gaia? Uma moça tão bonita, tão jeitinho, tão legal. Tá vendo tu? Ah, mas a pessoa parece quando não presta. Né? Por que será? Por quê? Eu sei lá, pô. O povo diz que a gente atrai o que a gente é, né? Eu sou merda, Não, mas eu não fiz nada com ninguém pra merecer uma Gaia dessa. Mas essa Gaia foi tão assim que ela tá traumatizada? Foi como? Sim, meu boyzinho na cama com a minha amiga, rapaz. Como é que tu fizesse isso com ela? Eu não! Tô esperando a oportunidade pra poder pegar o boyzinho dela também, né? Não é? Corta! A amiga dela veio, vê o B.O. Eu tô aqui na praia, leva um pau. Corta! Vem de água, vou beber sede. Gente, eu tô aqui pra falar da Blaze, tá? Que é um site de jogos onde você pode ganhar e você pode perder. Então jogue com muita responsabilidade, tá? E é pra você que é maior de 18 anos, beleza? Vamos jogar aqui o Fortune Double e vamos ver aqui como é que funciona. Eu tô aqui na minha conta com 3.701, tá? Vou botar aqui uma quantia de 1.000 pra começar. Vou botar aqui, acho que vermelho. Ficou vermelho ou roxo, produção? Vermelho. Tá, então vai vermelho. E vou botar aqui, tá girando, e deixa eu explicar pra vocês, o vermelho e o roxo vale 2 vezes mais, tá? Só que eu escolhi vermelho, então caiu o vermelho, olha que maravilha, que belezinha. Então eu já ganhei o dobro, já ganhei 2.000. Só que vamos botar meu negocinho aqui, né? Vamos botar, acho que, vamos continuar nos 1.000. É, 1.000 e vou botar 1.500. Vou botar aqui agora, deixa eu pensar. Roxo. Vamos embora. Se eu ganhar agora, eu vou ganhar 3 conto. Roxo. Ai, meu Deus. Que é isso, moleque? Que isso? Olha meu solo aí. De 3.201 vai pra, acho que 6.202, né? 6.201. Olha que maravilha. Eu sou muito bom de matemática. Então é esse jeito, o depósito mínimo, tá, é de R$1 e o depósito também pode ser via Pix. E você utilizando meu código que tá aparecendo aí na tela, você vai receber um bom... de depósito total de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, tá? Dos jogos originais da Blaze, válido para novos usuários. Então é isso, tamo junto, deixa o like, salve. E pra acabar com essa e depois da praia, o que é que eu vou fazer? Vou levantar tua saia. Não entendi. Quem gostou da rima do Barbeiro Adson? Dá um gritinho pra nós. Oi.
vai gritar essa toba. E quem gostou do? Hamilton Leite. Hamilton Leite, dá um gritinho pra nós. Hamilton Leite foi o grande vencedor. Agora pode esperar ali do lado e vamos esperar a próxima dupla pra ver quem você enfrenta. Era outro, mas outro chegou. Quer ceder o lugar pra ele? Ele vai. Então fechou. Vão ser 4 versos de cada. Tu tem que mandar a rima pra ele, ele vai te responder. E tu tem que vencer a batalha, fechou? Fechou. Pode aumentar, mudar o beat aí, aumentar pra nós, que é agora o Tubarão Branco contra o Fantasma, tá? Bom dia, agora eu vou começar. O Tubarão Branco que ele não vai pegar. Se você gosta de rimar, no buraco da véia você vai me encontrar. E o tubarão você não vai pegar. Porque menina... É pra atacar ele? É. Assim não, filha da p***. Esse é o fantasma, eu sou o tubarão. Então você não me pega no fundo do chão. Eu vou pegar todo mundo. E você é o... Porra, pelo amor de Deus. Mata ele! Pra o tubarão eu só pego o caçador. Veio virar de 4, que eu tô meu avô. Esse é o fantasma, o tubarão vai te pegar. Fique de costa e você vai virar. Tubarão é o maior pegada do Pinaitão. E a última? Esse tubarão, como assim, ó? Ele quer pegar tudo de costa. Eu pegar tudo de calcinha. Acabou. Hashtag graças a Deus. Quem gostou da rima do Tubarão Branco, dá um gritinho pra nós. E quem gostou da rima do nosso amigo Fantasma? Eu acho que tem um complô aqui, viu? A votação é do público. Tem algum complô. O que é que você acha, produção? Rapaz, acho que Tubarão aí, Ratão Branco, rimou mais. Vamos ser justos, Tubarão Branco rimou mais. Muito obrigado pela participação. E a democracia fica onde? A democracia está morta. Sim, começou a dentadura militar. Fica lá no governo. É do público. Aí que... Não bota nada da tua produção, é do público. É do público. Agora eu vou mandar o meu verso então. Venha por buraco comprar o picolé do tubarão. O picolé é gostoso, mais do que tem. E o tubarão fica muito bem. Eu não suporto mais. O picolé é legal. Manda uma mensagem aí pra quem tá te vendo, pra algum cara que seja interessante. Qual é o tipo de cara que você gosta, o que é que lhe atrai? Calma. Pega o microfone e fala. Eu gosto de moreno tatuado, cara de bandido. Moreno tatuado, cara de bandido. Tu não tem vergonha na tua cara, não? Eu gosto de aquelas pessoas que me ameaçam de mal. Que clone meu WhatsApp, entendeu? Que não deixa eu sair de canto nenhum pra rua. Eu gosto assim, entendeu? O negão, eu gosto de negão. Por quê? Oxi, tem a pergunta. Parei aqui vocês mesmo pra gente fazer uma brincadeira bem rápida. Pode ser? Pronto. Vai funcionar da seguinte maneira. Eu só vou precisar de mais 2 homens. Seu frango. Opa, tudo bom? Tudo certinho? Você tá pra participar de uma brincadeira com a gente? Ah, tá aí. É ganhar dinheiro. Mulheres, automóvel. Mulheres. É o quê? Pronto, deixa aí o encoste ali pra não voar. Vamos fazer o seguinte, você vai batalhar com o Tubarão Branco e quem ganhar vai batalhar contra o nosso amigo. Pode ser assim? Pode ser assim. Fechou? Tá triste, rapaz? Não, tô de boa. Fica assim não, pô. É o certo, você quer que o cara ganhe de todo jeito? Calma. Ele ganhou dele, eu ganhei dele no público, voto do público. É verdade. Não late não, pô. Tubarão não late. Nunca vi tubarão dentro da bala de... Tá uma loucura, tá, isso aqui tá uma loucura. Quem ganhou não foi ninguém, foi o nosso amigo aqui que ficou chateado comigo. Ele ganhou. Ei! Ai, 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 ai
Vocês já estão juntos, é? Topa participar da brincadeira com nós? Pode ser? Pode ser. Então vamos embora. Vai ser mulher contra mulher e homem contra homem. Dentro de um minuto, quem conseguir dar mais tapa com a sandália no bumbum da outra pessoa, mas aí é de leve. De leve. Não, mas é ela. Eu levanto, viu, Maria? Eu que vou dar a lapada aí. Devagar, viu? Devagar, devagar. Desculpe. Por favor, vocês podem ficar um de costa pro outro. Abrir a perna. Pode abrir, pode abrir. Pode abrir o pezinho aí mais. O senhor tem artrite, artrose, alguma coisa? Então, por favor, abra a perna. Nossa. Você tem que passar e dar a volta sem ela conseguir bater. Fechou? Produção, tempo. Dentro de um minuto, quem conseguir dar mais tapa uma na outra, ganha. Tudo certinho? 3, 2, 1. Valendo! Peraí, calma. Calma, meu amor. Eu dei forte e foi. Não. Olha, 3, 2, 1. Valendo! Vai! Tá valendo um minuto! Vai! Um minuto! Abre a perna, senhor! Abre a perna! Parou! Vem pra cá! Tem uma notícia boa e tem uma notícia ruim. A notícia ruim é que ninguém contou. E a notícia boa é que todo mundo se divertiu. Vai brincar agora é os caras. Oxi. Vamos embora, gente. Aprendeu aí a brincadeira? Agora se o senhor cair no chão, o senhor levanta. Tá, rapaz, não dá pra mim essa brincadeira. Dá não, é? Dá não. 3, 2, 1. Valendo! Calma, professor, calma. Vou fazer o seguinte, a gente vai tentar mais uma vez, se não conseguir, só as meninas ganham, beleza? Okay. Agora vamos fazer assim, ó, vamos tentar abrir. Fechou? Já faz um teste aí, passa aí primeiro, devagarzinho. Tem que abaixar, de novo, tô agora. Tem que abaixar. Boa! Olha isso, meu garoto, parecendo uma lagosta. 3, 2, 1. Abra as pernas pra não ser arrastada. Valendo! Oi. Ai, meu cu! Ei, Gabriel, foi. Não dá mais. Infelizmente, tá. Se nós meninos aqui, vão acabar apanhando. Você disse que gosta de apanhar, não entendi. Você tá em contradição? Não, tô não. Claro que eu gosto. Então, gente, tamo aqui. Tamo aqui com as. Tamo aqui com as ganhadoras, certo? E o prêmio foi um muito obrigado. Olha que coisa linda. Foi a diversão, tá valendo? Tá valendo. Obrigado, gente. E esse é o momento de vocês. Quer deixar uma mensagem, algumas coisas? Instagram, aproveita aí. BEL_LIMA. Não, eu errei. Pelo amor de Deus. É Mari Bel Lima. MARIBELLIMA. É analfabeto, mano. Pronto, é isso aí. Rapaz, que pariu. E o seu, soletra pra gente? Medusa_L22. Eu quero arrumar um namorado, mas o que deixa eu sair? Não, agora eu quero que saia. Mas que ele, o que eu saia, ele fica em casa trancado. Ó, vamos lá. Eu vou lhe apresentar um amigo meu, pode ser? Cadê? Ele não tá aqui não, né? Oi, bichinho. Tá bebo. Vamos pegar aqui. Grifilma ele. Oi. Pode ligar a câmera aí, não tá gravando nada mesmo. Você gostou da nossa grande amiga aqui? Gostei. Você ficaria confortável em participar ou dar uma cantada nela? Pode ser. Oh, esse é o momento de vocês. Pode passar, Alex. Pode segurar, pode ficar de joelho, pode fazer o que você quiser. Bora, meu irmão.
Desenvolvo não. Então vamos fazer assim, pra acabar esse vídeo. Gente, deixa o like, essa foi uma brincadeira aqui no Buraco da Véia. É isso, fechou, muito obrigado pela brincadeira. E se possível, eu vou pedir uma coisa pra vocês, pra gente acabar esse vídeo num clima romântico. Uma bitoquinha. Pra acabar esse vídeo, se for tranquilo pra vocês. Viva o amor! Valeu, gente, tamo junto, deixa o like aí.